Vamos saber agora como é que está a movimentação lá no terminal Aile Pinheiro, no primeiro dia útil depois da entrega. Lembra que na semana passada a gente trouxe aqui a notícia de que ia ser entregue, né, o terminal Aile Pinheiro? A Patrícia Piazza, inclusive, esteve lá para mostrar como é que ia ser a movimentação, como é que ia ser essa entrega. E aí hoje a gente vai para lá para saber como é que está a movimentação nessa segundona, hein, Pati? Tá tranquilo por aí? Como é que tá? Por enquanto tá tranquilo, mano. O pessoal diz que tá um pouco confuso ainda, mas é uma fase de adaptação nesse primeiro dia útil, né? O terminal foi inaugurado no sábado passado, hoje o primeiro dia útil, segundona. E a gente tá aqui para falar sobre esse novo terminal aqui com o presidente da CMTC, da Companhia Metropolitana do Transporte Coletivo, Tarcísio Abreu. Bom dia pro senhor. Conta pra gente, essa confusão inicial já era esperada, mas tem muita gente, a gente percebe aqui, muitos funcionários para orientação também do usuário, né? Bom dia, Marcelo. Sim, bom dia, Manuela, bom dia a todos que estão acompanhando a TV Record. Isso faz parte do processo de adaptação, né? Estamos iniciando hoje, né, o primeiro dia útil da operação do terminal. Inauguramos ele na sexta, começamos a operação no sábado. Então isso faz parte, né, realmente desse processo de entrega. Mas nós estamos com um grupo muito grande de colaboradores aqui dentro do terminal. Todo o terminal está sinalizado, orientado com as informações, com totens, com números das linhas. Então tudo que está sendo feito aqui é para realmente facilitar a vida do usuário, para que ele não fique, né, confuso ou muitas vezes tenha dúvida sobre qual linha, onde está a linha que ele está utilizando. Mas um terminal realmente está muito bem preparado para poder fazer esse suporte nesse primeiro dia útil de operação. E mais um terminal de portas abertas, né? Como que é isso? Isso também vai dar mais agilidade para o usuário? Qual o benefício da inauguração desse terminal para o usuário de transporte coletivo? Porta aberta é exatamente isso, a gente seguindo o modelo mundial, né? Quando você fala isso, Goiânia sempre busca referência, né, quando fala de sistema de transporte coletivo. Então o terminal aberto é exatamente para isso, para dar agilidade, para você poder, né, ter mais acesso ao terminal. Você pode ver que é um terminal mais humanizado, com bastante informação, onde você pode, né, fazer carga de celular, você tem relógio, você tem toda a humanização que foi preparada para isso. Então esse é o nosso objetivo, um terminal aberto, mas com orientação, um terminal aberto, mas com segurança, tem segurança dentro do terminal. É um terminal aberto, mas que dá todo o suporte para o nosso usuário. E assim ele pode validar dentro do ônibus, né? O ônibus, quando ele tiver acesso, ele valida dentro do ônibus para poder realmente chegar à linha ou destino que ele está buscando. O pessoal de casa entender, quem não tem o costume de pegar ônibus, não tem mais aquela catraca quando você chega no terminal, mano. O pagamento é feito diretamente dentro do ônibus, que já tem a tarifa correta, inclusive, ali, né? Exato. Vamos lembrar que nós estamos com a bilhetagem, né, eletrônica, ela tem vários, né, bilhetes eletrônicos. Nós temos cartão família, nós temos o cartão passivo trabalhador, nós temos o bilhete único, meia tarifa. Então, tudo isso dá condições diferentes. O ideal é que ele faça realmente essa validação dentro do ônibus. Então, nós estamos seguindo, né, esse novo modelo e agora, mais uma vez, mais uma entrega, né, do BRT, para que a gente possa fazer essa operação de forma definitiva. Um terminal que ganha novas linhas, três novas linhas também. Três novas linhas, aqui nós vamos ter 12 linhas operando nesse terminal. A expectativa nossa são 5 mil passageiros por dia circulando dentro desse terminal. Estamos falando aí de 280 viagens, né? Então essas três linhas, mais uma vez, a gente busca dar conectividade para o usuário para que assim ele tenha acesso a outras linhas, né? Eu acho que essa é a grande facilidade do nosso sistema. O nosso sistema é uma região metropolitana, é Goiânia, mais 18 municípios. Então, quanto mais você dá a oportunidade para o nosso usuário integrar, né, facilita a vida dele, ele tem mais agilidade e assim a gente melhora o nosso serviço. Essas novas linhas, vou até citar para o pessoal de casa com a colinha aqui, olha só, 288 que vai para o Vale dos Sonhos, 315 Terminal do Derco e 413 Centro, mano. Agora, é uma obra muito esperada, o BRT, são 8 anos de obra aí, né, agora caminhando, tem prazo para conclusão, o que, que a gente pode dizer para o usuário de transporte coletivo que espera ver os ônibus circulando por todo, né, o BRT? Sim, o prefeito Rogério Cruz anunciou, né, esse acordo com a empresa do BRT, junto com o nosso secretário de infraestrutura, Denis Pereira. A ideia é que eles concluam toda essa obra em dezembro. Concluindo a obra, a gente precisa só preparar o ambiente para a operação do transporte, né? Nas estações, nós vamos ter, sim, as catracas, porque você entra dentro da estação, uma estação fechada, semelhante à do Eixo Anhanguera, e dentro da estação você vai ter acesso ao ônibus. Então tem que ter toda essa preparação, né, para a operação do ônibus. Mas a ideia é que, de acordo com o anúncio da Prefeitura, dezembro, conclua a obra e assim a gente prepare para essa operação do BRT que vai operar. Acho que isso é um compromisso, né, que o prefeito Rogério Cruz assumiu com a população e que ele vai entregar o BRT e ele vai operar a partir do ano que vem.
Certo, muito obrigada pelas informações. A gente lembra, são 29 quilômetros, quase 30 quilômetros de BRT, que começa no Terminal Veiga Jardim, em Aparecida de Goiânia, termina no Terminal Recanto do Bosque. O Aile Pinheiro é o antecedente aí do Recanto do Bosque, foi o último terminal a ser entregue e concluído. São 7 terminais e 36 plataformas no total, Manu. Uma expectativa enorme para esse BRT começar a funcionar, né, Paty? Mas essas entregas já vão aliviando, já vão facilitando para o passageiro do transporte coletivo. Obrigada ao Tarcísio também pela participação aqui conosco.